Lápis e borracha na mão. E hoje, pessoal, eu trago aqui mais um personagem do jogo Garden of Bamban. E aí, galera, já tá preparado para desenhar junto comigo? Esse personagem aqui é o Aranha Azul. O nome dele é Nabinabi, pessoal. Então bora desenhar passo a passo aqui. Então você já vê que eu já começo com os três olhos dele ali, bem simples, formando um triângulo. E agora eu vou fazer todo o corpo dele de uma forma bem direta, que não precisa de esboço. Ele praticamente já parece um esboço, né? Muito simples, muito fácil de fazer. Acompanhe aqui passo a passo. Tenho certeza que você vai desenhar, você vai fazer perfeitamente, beleza? Pessoal, já peço seu like, seu comentário, compartilhe esse vídeo com algum amigo que também gosta bastante desse personagem, quer aprender a desenhar, que você vai fortalecer demais esse canal e vai fazer com que ele apareça para outras desenhistas também que gostam de fazer esse tipo de desenho, beleza? E galera, se você tem vontade de aprender a desenhar e aprimorar, ir mais longe do que apenas assistir os meus vídeos, participe do curso de desenho realista online. Exatamente, pessoal, você vai ter uma aula por semana comigo, onde a gente vai ter ali por ligação de vídeo, onde eu vou te ensinar a desenhar de uma forma profissional. Você quer profissionalizar a sua arte, deixando o seu estilo de desenho mais bonito? Entre em contato comigo aqui no WhatsApp, onde eu vou deixar na descrição o meu número. É só você me chamar e a gente conversar. Claro que esse curso ele é pago, tá, pessoal? Então, para você saber mais, é só me chamar que a gente conversa lá no Zap Zap, beleza? Simbora então fazer esse desenho, e qualquer coisa que eu precisar, que eu ver que eu precise falar pra vocês aqui no vídeo, eu volto falando, beleza? Vamos nessa! Bom, pessoal, agora eu vou vir com a canetinha e vou pintar. Então vou usar uma canetinha azul clara e depois uma azul escura, para deixar ele com um tom bem vivo, ok? Então vai acompanhando aqui o passo a passo. E você pode pintar com canetinha também, lápis de cor, tá? Ou então nem pintar, só contornar igual eu faço. E esses vídeos que eu tô trazendo são vídeos que eu estou pintando, né? Esses últimos vídeos que eu postei. E aí, tá curtindo esses desenhos pintados? Você gosta desse tipo de desenho? Comenta aí embaixo também, que é importante para eu saber, beleza? Vamos nessa!
Tá aí, desenho finalizado. E aí, curtiu? Então manda lá no meu Instagram, eric.arts, que eu quero ver, beleza? Caso você queira fazer mais personagem do Guard of Bambam, eu vou deixar aí pra vocês agora, pra vocês escolherem, beleza? A gente se vê lá. Valeu, fui!